Boa noite, amigos e amigas da TV Fórum. Sextou, dia de programão, nosso programa de entrevistas aqui na TV Fórum. Tem notícia, tem brocador, tem enquete, mas também tem entrevistado. E hoje vem para cá o jurista, escritor Marcelo Semer, que vai falar sobre o seu romance Duas Fotos, que se passa na época da Lava Jato. Uma mistura de juridiquês com literatura, imprensa. Ele vai falar tudo aqui para vocês, tá? E como sempre, o nosso programa começa com os pedidos de curtir a live, compartilhar a live, se inscrever no nosso canal e acionar o sininho para receber as novidades da TV Fórum. Se você quiser contribuir diretamente, você pode fazer pix@revistaforum.com.br. Você pode se tornar membro ou membra. E você também pode fazer superchats durante as nossas transmissões. Entrevista ao vivo com Marcelo Semer, então já sabem, podem mandar perguntas aí pelo superchat. Tá valendo? E o programa também começa. Tá errado aqui, né? Tá fazendo um barulhinho para mim. Deixa eu botar para cá. E o nosso programa também começa com a nossa incrível, sensacional, mega criativa, criada por mim, claro. Enquete do dia. E a enquete do dia é a seguinte: deixa eu pegar aqui no meu Twitter. Você pode responder tanto aqui no meu Twitter quanto no chat da live, certo? E no final eu digo qual foi o resultado, junto com quem foi o brocador ou brocadora do dia. A pergunta é a seguinte, hein? Olha só. Opa, eu quero pegar a pergunta completa, porque a gente, como não cabe muito aí no YouTube, a gente sempre dá uma cortadinha nela, né? Pergunta é a seguinte: e se o Irã, né, que está falando aí que o Irã vai invadir Israel, sabe-se lá se é verdade, se é desculpa para eles invadirem o Irã, né? Nunca se sabe. Mas, bom, a pergunta é a seguinte: e se o Irã invadisse Israel, matando mulheres e crianças de tiro, bomba e fome, que nem Netanyahu está fazendo na Palestina? O que aconteceria? Seria a Terceira Guerra Mundial? Os Estados Unidos jogariam bomba atômica no Irã? O Irã nunca faria isso? Ou aí, nesse caso, chamariam de genocídio? Né? Aí, nesse caso, chamariam. Respondam. E no final a gente dá o resultado e o brocador ou brocadora, tá? O programa tem muita coisa interessante hoje. Essa história aí do mapa mundi que a gente botou na chamada, gente, é inacreditável. É cada coisa que se vê no Brasil, viu? Mas também, né? País da Terra plana. Deixa eu ver quem é que já tá por aqui. Vou pegar uma aguinha. Olha, temos dois novos membros, de Reniro. É isso? Bem-vindo. Selma Mello Miranda. Nova membra. Bem-vinda. Bem-vinda. Quem mais? Terezinha Casimiro. Alô, Sinara, galera. Fórum. Abraços cordiais de Fortaleza, Ceará. Wallace, boa noite. Maria Angélica Odibelli, boa noite. Caco Bock, boa noite. Repudio veementemente a ofensa aos vira-latas. Realmente, né? Esse complexo de vira-latas acaba atingindo os vira-latas, que não tem nada a ver com isso, né? Não, Caco. Realmente injusto com os vira-latas, né? Temos que arranjar um termo que não seja ofensivo aos nossos caramelos. Miriam Ramos, boa noite, Sinara, amigos do Brocou, sextou. Haroldo Lar, Sinara, querida, boa noite, desculpa, mas não estou legal, bem chateado, só vim aqui porque você tem esse dom de melhorar o nosso fim de noite, essa nossa comunidade também ajuda sempre. É verdade, Haroldo, eu também te digo que não estou assim super, né? Mas nada melhor do que um dia após o outro, amigo. Eu sou muito otimista, sou mesmo. Eu acho, inclusive, né? Falam que o pessimista é só um cara bem informado. Mas eu acho muito mais difícil ser otimista do que pessimista, sabia? Porque o pessimista, ele já acha que vai dar errado, né? Pode se surpreender positivamente, né? E otimista, apesar de tudo, ainda é otimista. Miriam Ramos, hoje é programão Força de Hábito. Falei, brocou. Não tem problema, não. Mônica Soares, boa noite, Sinari, e toda a galera do Brocou, sextou, Boituva, São Paulo.
Neuza Fontes, boa noite, queridos brocadores. E Sinara, querida. Você sabe que eu acho engraçado? Tem uma coisa linguística do interior de São Paulo com o interior de Minas. Vocês já repararam? Olha só, Boituva, Ituverava, que mais? Avaré. Todos esses nomes na Bahia, em Minas, é com B, né? Tem cidade chamada Abaré, Itaberaba, Uberaba. Parece que em São Paulo deve ser influência da Espanha, né? Que eles, na Espanha, o B e o V são misturados, né? Toda vez que eu vejo esses nomes, Ituverava, eu me lembro disso. Rosilei Ponzilacqua, boa noite. Deu aquela travadinha básica no chat. Deixa eu ver se desce aqui. Patrícia, oba, Marcelo Semer, que luxo. Sinara, já peguei meu lugar. Isso aí, Patrícia. Elizabeth Cardoso, boa noite. Marina Borges, boa noite. Brocadores, sextou eu aqui ligadinho em vocês. Bora de programão. Cheiro. Ó, agora passa rápido. Ele trava, depois ele sai pulando todo mundo. Calma, calma, calma. Helena CP, boa noite. Olivia Cardoso, boa noite. Olha, a Olivia está trazendo uma notícia interessante aqui, hein? Secom suspende todas as publicidades na rede social de Elon Mosquito. Bem feito. Ó, e o Lulão entrou lá no Blue Sky. Vocês viram que o Lula entrou no Blue Sky? Tá todo mundo indo para lá, mas eu do Twitter eu não arrego. Não saio, não arredo o pé. Não arredo, né? Não vou sair de lá, não. Vou lá continuar falando meus desaforos para aqueles bolsominions. Obrigado, Wallace. Marcelo Matos, Sinara Pastores de Araque estão ungindo o tornozelo do capitão antes da tornozeleira eletrônica. Amém? Tu acha, Marcelo? Tu acha que eu vou fazer nossa live de sexta e não vou falar desse assunto? Ah, se vou! Ah, se vou! Léo Rocha, boa noite, Sinari, a todos. Agora a polícia de Goiás também é despreparada, igual a do Sudeste, arrebentaram o portão da casa da família. A policial ainda aponta a arma na cara da mulher. Gente, a policial, pegou no pescoço da moça. Pegou no pescoço da moça. Mas tomara que leve um processo. Porque, né, eles falam tanto de privatização. Se fosse na iniciativa privada, que uma pessoa errasse o mandado, chegasse na casa dos outros arrebentando o portão, metendo arma na cara da moça, a moça com um bebê recém-nascido, 3 meses, né? E ainda apertasse o pescoço. Cara, que processo, hein? Agora, eu vou dizer uma coisa para vocês. Esse casal tem que tomar muito cuidado. Se eu fosse eles, eu saía de lá. A polícia de Goiás é perigosíssima. Perigosíssima. Vai ficar perseguindo eles aí, não sei até quando. Raimundo Teixeira, boa noite, Sinara. Você é um luxo do jornalismo brasileiro. Opa! Neves Penha, boa noite a todos. Sinara, querida, não te esqueça dos paraenses. Aqui tem muitos bons artistas, escritores. Um grande abraço e um excelente programão para nós. É verdade, preciso convidar pessoas do Pará, né? Mas aí vai ter que mandar para mim, eu cobro pedágio. Vai ter que mandar alguma delícia do Pará para mim, tá? Aliás, semana passada, na sexta-feira, eu saí com a Yara, Ana Prestes e também com o Mauro. E a gente foi num barzinho paraense aqui de Brasília que chama Jamburita. Tomamos drinks de jambu e eu adoro pastel de caranguejo, gente. A maneira como os paraenses fazem caranguejo. Vocês sabem que teve uma época, deu uma praga lá na Bahia, que os caranguejos, o sás, né, que é aquele caranguejo de mangue, entendo muito de caranguejo, meu pai me ensinou tudo sobre caranguejo. Os caranguejos, o sás, eles sumiram dos mangues da Bahia e eram importados do Pará uma época, aí depois eles voltaram, né, voltaram, mas enquanto eles estavam lá sumidos e pequenininhos, o povo da Bahia que adoram, lá na Bahia, no Pará chama toque-toque, importava do Pará, viu? Vamos lá, né? Vamos lá, que tem muita coisa aqui, senão não vai dar tempo. Olha, aconteceu uma cena bizarra, bizarra. O bolsonarismo é bizarro, né? Vamos combinar? Oh, meu Deus, eu nunca vi um movimento político tão bizarro quanto a nova extrema-direita. Milei é bizarro, Bolsonaro é bizarro, Trump, bizarríssimo, né? Um pessoal bem bizarro, né? E aí,
circulou nas redes um vídeo de um tal rei do porco do Mato Grosso do Sul passando óleo no pé do Bolsonaro. Passando óleo no pé do Bolsonaro. É uma cena dantesca, né? Uma coisa nojenta, uma coisa assim... como é que se diz? Um endeusamento de uma pessoa, né? Como é que pode uma coisa dessas, né? E eu vou provar para vocês que com esse vídeo o falso cristianismo de Jair. Vou provar com esse vídeo, tá? Primeiro vamos começar mostrando aí o vídeo, depois eu vou ler a matéria do Henrique Rodrigues, que se divertiu ontem à noite fazendo texto sobre o rei do porco, ungidor de tornozelo, né? Se preparando para a tornozeleira, vai deslizar direitinho a tornozeleira agora. Coloca aí o vídeo, por favor, Gui. Sua palavra é triste, ó pai. Meu Deus, que onde eles colocaram os seus pés. Plantas dos pés. Vai prosperar, Deus. Oh, Deus. O Senhor estará com ele. Ele terá, ó pai, essa localidade. Deus, nós destravamos. Oh, Deus, aquilo que colocaram, pai, no seu tornozelo. Entrega o Brasil para ele novamente. Deus, em nome de Jesus. Entrega o Brasil. Onde ele quiser ver o Brasil, em cada estado, Senhor. Usa Deus. Entrega para ele, pai. Em nome de Jesus, pai. Que coisa ridícula, né? Idolatria, idolatria. Não era proibido isso? Até no Velho Testamento, que eu já falei para vocês que eles ignoram o Novo, né? Se dizem cristãos, mas ignoram o Novo. Não era proibido o bezerro de ouro? O Bolsonaro virou o bezerro de ouro? Estão idolatrando? Tem ídolos agora, né? Bom, deixa eu ler a matéria aqui do Henrique. Olha só. Rei do porco abençoa a perna de Bolsonaro e redes reais. Vem tornozeleira eletrônica aí? Ele fala, né? Vamos tirar o peso do tornozelo e tal. Ex-presidente teve canela encebada por empresário de Mato Grosso num ritual que mais parecia um transe. Redes ficaram impressionadas com uma espécie de feitiço que já é lido como sinal. O cotidiano do bolsonarismo definitivamente surpreende os brasileiros com suas cenas e episódios inexplicáveis para qualquer cidadão lúcido. Mas desta vez a coisa escalou. No hospício chamado Brasil, um vídeo deixou os internautas confusos nessa quinta-feira. Trata-se de uma aparição do ex-presidente Jair Bolsonaro no estado do Mato Grosso, na qual ele é alvo de um ritual para lá de esquisito, protagonizado pelo empresário Reinaldo Moraes, conhecido como Rei do Porco, que foi candidato a senador na última eleição pelo PL, mas que acabou saindo derrotado na disputa. Teve só 2,7% dos votos. A cena surreal mostra o tal Rei do Porco dentro da sede da sua empresa, Suinobras, a cara do gado, né? Suinobras, numa espécie de transe, acompanhado de um homem ainda não publicamente identificado, seria um religioso? Encebando a canela de Bolsonaro e balbuciando coisas desconexas, como se tentasse dar uma bênção. Até onde se sabe, o rei do porco, que auxilia no processo, não é clérigo, ou seja, não é pastor, padre, rabino, sheik, pai de santo, qualquer coisa que o valha. A certa altura, o empresário que dá a unção ainda arrisca um entrega o Brasil para ele novamente, ó pai. O fato é que o rei do porco está emocionado. O rei, o sujeito que conduz tudo, até parece chorar. Ele faz um movimento que até dá a impressão que arrancará fora o pé do líder da extrema-direita brasileira. A espécie de feitiço segue em frente. E as pessoas em volta filmam e também sussurram coisas. A cena é, de fato, assustadora. Nas redes, ninguém perdoou. Questionou se a preparação com óleo na perna de Bolsonaro era um sinal de alguma novidade. Vem tornozeleira eletrônica por aí? Outro, menos formal e mais sarrista, não perdeu a oportunidade. Só está trocando a ferradura, gente. Muito bom. O texto do Henrique, brocador, hein? Brocador o texto do Henrique. Pois bem, pois bem. Essa cena nos lembra a famosa cena de Jesus lavando os pés dos discípulos. Não foram os discípulos que lavaram os pés de Jesus. Foi Jesus que lavou os pés dos discípulos, tá? Olha aí, essa é a cena famosa da Bíblia de Jesus lavando os pés. Deixa eu ler para vocês aqui. Está em João 13, tá? Eles falam que nós, socialistas, não entendemos de Bíblia, mas eu entendo, tá? Eu entendo. Jesus lava os pés dos discípulos. Estava próximo à festa da Páscoa.
Jesus sabia que tinha chegado a hora de ele ir embora deste mundo e voltar para o Pai. Ele tinha sempre amado aqueles no mundo que eram dele e mostrou a eles o seu amor até o limite. Jesus e os seus discípulos estavam jantando. O diabo já tinha convencido Judas Iscariotes a trair Jesus. O Pai tinha dado a Jesus poder sobre todas as coisas. Jesus sabia disso. Ele também sabia que tinha vindo de Deus e que ia voltar para Deus. Por isso, durante a ceia, Jesus se levantou, tirou a sua túnica e, pegando uma toalha, amarrou-a na cintura. Depois, derramando água numa bacia, começou a lavar os pés dos seus discípulos e a enxugá-los com a toalha que tinha na cintura. Quando chegou a vez de Simão Pedro, ele disse a Jesus: Senhor, vai lavar os meus pés? Jesus respondeu: Você agora não entende o que eu estou fazendo, mas vai entender mais tarde. Pedro disse: Não, o senhor nunca vai lavar os meus pés. Jesus então respondeu: Se eu não lavar os seus pés, você não terá mais nada a ver comigo. Simão Pedro pediu: Senhor, então não lave somente os pés, mas também as mãos e a cabeça. Jesus disse: Aquele que toma banho só precisa lavar de novo os pés, pois todo o resto do corpo está limpo. Vocês estão limpos, mas nem todos, né? Então é uma parábola para mostrar a humildade de Jesus, né? Então ele fala assim: acabando de lavar os pés, Jesus vestiu sua túnica, voltou para a mesa e perguntou a todos: Vocês entenderam o que eu acabei de fazer a vocês? Vocês me chamam de mestre e senhor, e têm razão, pois eu sou. Se eu, que sou o senhor e mestre de vocês, lavei os seus pés, vocês também devem lavar os pés uns dos outros. Eu fiz isto para servir de exemplo a vocês. Assim como eu fiz a vocês, façam também uns aos outros. Digo a verdade a vocês, o servo não é superior ao seu senhor, assim como o mensageiro não é superior a quem o enviou, né? Então é uma lição de humildade que Jesus deu aos seus discípulos e que o Papa Francisco fez agora na Páscoa a mesma coisa ao lavar os pés de detentas das prisões, da prisão lá de Roma, né? O que que significa isso? Humildade, anti-idolatria. É o contrário do que aquele cara, o rei do porco, fez com o Bolsonaro. É o contrário. Seria, se o Bolsonaro se acha o Messias, ele deveria ter lavado, ungido o pé do rei do porco, ou a pata, não sei. E não o contrário. Né? Está mais uma vez provado que de cristianismo Bolsonaro não entende nada, nem os bolsonaristas. Essa gente não é cristã, nem aqui, nem na Suinolândia, Suinobras, Suino sei lá o quê. Não é cristã. Esse pessoal não sabe, não conhece as palavras de Cristo. Jamais teriam a humildade de lavar os pés. Eles querem ser lavados, eles querem ser servidos, eles querem... é isso que eles querem, servos. Vamos lá, deixa eu ver os comentários de vocês. Os comentários já vêm que estão hilários. Fátima Chaves, cadê Moraes com a tornozeleira? Miriam Ramos, o rei do porco passando a mão no pé do porco. Tudo a ver. Não ofende os porcos. Geisa Costa Meirelles, tudo horrível. O porco é um animal que grita muito quando vão matá-lo. Imagina esse empresário podre. Solange Fonseca, não parece coisa de magia negra como acusavam antigamente os maçons? Patrícia Finotti, que situação deplorável, o bolsonarismo é nojento. Fátima Chaves, que patifaria. Eneida, é pedólatra. Quem está acostumado com pé de porco, o pé do Bozo é o pezinho da Cinderela. Ai, Eneida, muito boa essa, viu? Aurea Vidal, e nesse dia Jesus institui o amor pelo próximo. Ozenita Pereira, boa noite, Sinara querida e brocadores. Maria Angélica Coldbelli, quando se usa o óleo no batismo e crisma, mostra força e coragem para viver o evangelho com a força do Espírito Santo. Carmen Garcia, meu Deus, enlouqueceram de vez, o sangue de Jesus tem poder para nos livrar desses demônios enganadores. Zuleika Neves Leiane, o brocador da semana foi o deputado Ivan Valente na Comissão de Educação, discurso poderoso. Ah, não vi, vou pegar para a gente mostrar a segunda.
Alba Granato usou banha de porco, são do demônio. Wallace, aquele pé daquele pestilento devia estar podre e fedorento. Ai, Maria Angélica, com diversa atitude, Jesus, pois mostra o serviço aos irmãos. Aura Vidal, Jesus institui o amor e o sacerdócio por amor ao próximo. Haroldo Lacha, para enfrentar essa extrema-direita, haja paciência extrema, é uma corda difícil de encarar, mas não é invencível, nunca foi, aliás, sempre são derrotados, estudem história e verão. Alba Granato, carne de porco é considerada imunda, é, pelos muçulmanos e pelos judeus. Patrícia Finotti, Deus corre os bolsonaristas, acredito que nem diabo quer se ser arrogante, já que ele pode ser golpeado. Bozo adora dar golpe, abre os olhos, diabo. Neuza Fontes, o rei do porco e o porcalhão. Sandra Perassoli, Sinara, olha no vídeo a nossa bandeira jogada no chão, vergonha desse povo, tem que lavar a boca desse lixo. Maria Ferreira, boa noite a todos e todas. Sinara, Itaberaba é palavra indígena e significa pedra brilhante. Todas que começam com Ita significa pedra. Eu sei, o que eu estou falando é da troca do B quando vai para São Paulo vira V. Tipo, Avaré, Ituverava, entendeu? É isso que eu estou comentando. Que Itaberaba, na Bahia, tudo com B, em Minas também. Uberaba. Arlete Aguiar, boa noite. André Luiz, Sinara, você é amiga da Silvana Meirelles, não é? Foi minha colega de colégio em Brasília. Silvana Meirelles? A Silvana? Silvana? Vibuti, agora Charomate? Sim. Alba Granato, Novo Testamento proíbe comer carne de animais com pata fundida. Raimundo Teixeira, Sinara, a cabeça do porco só estava tirando o chulé do pé do pangaré bozó. Loucura, loucura, loucura. Vamos indo aqui que daqui a pouco o Marcelo chega. Acho que tem um superchat aqui. Ah, não, já pegou aqui, não foi, Gui? Comentário. Maria José Natal, esses nojentos só sabem fazer fuleiragem. Olha só, dizem que a gente pega no pé do Neymar. Dizem que a gente pega no pé do Neymar, né? Mas postou um vídeo fazendo aqueles mensários, né? Não é aniversário, é que agora as pessoas ficam tão apaixonadas pelas crianças que fazem um bolinho todo mês, né? Aí tinha uma festinha dos 6 meses da filhinha do Neymar, Mavi, e o Neymar, ou alguém da família, postou o vídeo e as pessoas repararam que enquanto elas estavam cantando parabéns, o Neymar estava de olho num jogo de pôquer no celular. Claro, né? Todo mundo criticou. Coloca aí, Gui, coloca aí o vídeo. Repete, repete. Olha lá, ele tá lá com o famoso olho na menina e outro no pôquer, olha lá. Coisa ridícula, né? Agora, mais ridículo do que esse vídeo foi o comentário que fizeram a seguir. Vocês não vão acreditar, inacreditável. O cara pergunta, o que há de ruim nisso? Um gringo. Ele provavelmente começou um jogo porque estava entediado esperando aquela empregada do vídeo preparar seu filho. Gente, eu pelejei para achar o vídeo inteiro, para ver quem é que ele chamava de empregada, né? Que o cara falou que era a mãe da avó. Não, a mãe da filha dele, né? Eu não sei de onde é que ele tirou que era uma empregada. E o cara respondeu aqui que ele estava se referindo à própria filha. Deve ter algum vídeo que a Bruna Biancardi ou a mãe dela estavam arrumando a menina e esse cara já disse que era uma empregada. O que há de ruim nisso? Ele provavelmente começou um jogo porque estava entediado esperando aquela empregada do vídeo preparar seu filho. Inacreditável, né, gente? Nossa senhora, eu realmente tenho uma pena dessa menina. Como é que você tem filho? Eu nem sei, eu nem acho que o Neymar, não parece, né? Sai fazendo filho aí à torto e à direito, mas parece uma pessoa carinhosa com as crianças. O filho dele mais velho, aquele Davi Luca, né? Ele, o Neymar parece ser bem carinhoso com ele. Não estou criticando isso. Mas, nossa, com essa menina... Ele com a própria mãe da criança,
ele se comporta de uma maneira horrorosa, horrorosa, já traiu não sei quantas vezes, né? Aí vai no aniversário da filha e fica olhando para o celular, jogando pôquer. Não é a cara do bolsonarismo? Eu acho. Vamos lá, deixa eu ver os comentários de vocês, que Marcelo Semer já está por aqui, tá? Já vou chamá-lo para a gente começar a nossa entrevista. Francisco José Aguiar Costa, Arthur Lira, pau mandado de Eduardo Bananinha, apoiando comitiva de deputados bolsonaristas nos Estados Unidos para difamar o Brasil, gastando muito dinheiro público. Fora Lira, traidor da pátria e do povão brasileiro. Fátima Chaves, Bolsonaro mais uma vez mostrou quem é no aeroporto do Piauí. Foi da Paraíba, né? Eu vi. Patrícia gostou do meu brinco de borboleta. Aqui os assuntos são variados, viu? Rita de Cássia Moreira, de Neymala, sempre vai ser isso, um bo... Tá. Pi! Ai, ai, Haroldo Lacha. Se na noite você teve uma impressão equivocada sobre o comentário achando que a moça era bolsonarista, mas quando leu de novo, percebeu a injustiça e corrigiu com humildade ao pedir desculpas. Lindo. É, porque ela fez um jogo de palavras que parecia que ela era fã do Bolsonaro, né? Ah, Bolsonaro. Mas aí depois a gente corrigiu e botou ela de brocadora. Solange Fonseca, será que Neymar também acha que deu uma fraquejada? Miriam Ramos, esse Neymar já era. Alba Granato, inelegível, disse que a filha foi uma fraquejada, os seguidores o imitam. Tristeza, né, gente? Tristeza, meu Deus do céu. Eu acho assim, mas, enfim. Bom, vamos então receber aqui o nosso amigo, juiz, escritor, palpiteiro do Twitter, Marcelo Semer. Boa noite, Marcelo. Gostou do palpiteiro? Gostei, gostei. Agora do Twitter e do Blue Sky, né? A gente tem que mudar. Ah, ele também está no Blue Sky, gente. Com o Twitter. Um pé cada canoa. Ex-Twitter, atual X, atual. Esse X, eu nunca cheguei a usar esse nome aí. Para mim, continua Twitter com Musk, sem Musk. Eu também, também só chamo de Twitter, não chamo de... Além do mais, né, virou uma rede social tóxica, né, Marcelo? Quando a gente chegou lá, era uma coisa assim... Claro, tinha um pouco de toxicidade, mas a gente tinha muita brincadeira, né? E agora eu nem olho mais as notificações. Não, agora, de cada 10 coisas que vem, acho que meia dúzia tem que bloquear, porque são agressões... xingamentos, etc. e tal. É bastante mesmo. Olha só, mas o Marcelo veio aqui para falar de literatura, tá? A gente vai falar de outras coisas também, mas ele veio falar do seu novo, segundo romance do Marcelo. Coloca aí, por favor, Gui, a capa do livro. Livro, duas fotos, um romance do Brasil da Lava Jato. Quem diria? Quem diria que a Lava Jato iria virar objeto de ficção, né? Fala um pouquinho, esse é o seu segundo romance, é isso, Marcelo? É o segundo, Sinara. Em 2008, eu lancei o Certas Canções, que eu chamava de um diário... de um estudante dos anos 80, né? Político sentimental dos anos 80. Então, eu contava mais ou menos da época das diretas já, enfim, aquela geração dos anos 80. Agora eu estou passando... E tem aquele livro, confesso, tinha um quê de autobiográfico, né? Porque eu era um estudante dos anos 80. Agora não, esse é um romance de terceira pessoa, tem três personagens que vão se cruzando entre si, e com as pessoas da vida real, para contar um pouco o que foi esse período. A gente fala do romance do Brasil da Lava Jato, mas é da Lava Jato para frente, né? Então ele começa um pouquinho antes e vai acabar, digamos assim, em 2022, né? Que foi essa década por onde passou, que mexeu muito com o direito, mexeu muito com a mídia e, sobretudo, mexeu muito com o poder, né? Então eu coloquei três personagens que vão ter, digamos assim, um triângulo amoroso, né? Maria, Arthur e Camilo, e ao mesmo tempo eles vão se enredando nessas questões, Lava Jato, impeachment, pandemia, governo Bolsonaro, enfim, eles vão se intercalando nessas histórias aí. Achei um jeito de contar o que foi esse período, mas de uma forma
mais leve, trazendo para mais para sensibilidade do que propriamente para um ensaio, né? Sim, pode tirar, Gui. Eu vi que você, né, a personagem principal é jornalista, né? E aí você entra um pouco nos dilemas do jornalismo durante a Lava Jato. É um livro bastante crítico do papel da imprensa na Lava Jato, né? Como é que você, Marcelo, qual a sua opinião sobre o papel da imprensa na Lava Jato? Ah, eu acho que a imprensa mainstream, né, digamos assim, imprensa tradicional, enfim, ela teve um papel fundamental, né? Sem a imprensa, não, a Lava Jato não teria sido o que foi. Isso admitido pelo próprio Sérgio Moro, né, que ele buscava e agradecia o apoio da opinião pública, ao qual ele teve acesso através da imprensa, né? Então, a imprensa, eu costumo dizer, quando estou fazendo uma análise, digamos assim, mais jurídica do termo, né, ela foi uma convidada VIP dentro de um processo, né, que é uma coisa que normalmente não costuma acontecer. Ela costuma cobrir de fora, até espetaculariza certas questões, é uma coisa meio natural. Mas, nesse caso, ela recebia as coisas, inclusive, antes dos advogados, etc. Então, isso foi importante para isso. E a Maria, ela é uma era estudante de direito, que abandona a faculdade, vai para o jornalismo, e ela tem uma formação petista, mas, digamos assim, com a época do Mensalão, etc. Então, ela toma aquela postura de, esses governos são corruptos, etc. E começa a cobrir Lava Jato nessa perspectiva. Mas aí ela vai reconhecendo, conhecendo, entrando um pouco mais nas minúcias para entender toda a trama que se fazia. E ela conta com isso com um professor de direito, que é o Camilo, né, com quem ela vai ter um relacionamento também, é o primeiro professor dela, etc. E que faz uma militância, digamos assim, dentro do direito, e que vai esclarecendo uma série de pontos, porque teve muita coisa jurídica nessa questão, né? O poder, ele saiu da mão da Dilma para entrar na mão do Michel Temer por intermédio de uma abstração jurídica aí, que foi o impeachment, que correu junto, né, par e passo com a Lava Jato. E aí a gente tem, por outro lado, tem o Arthur, que é um promotor conservador e que vai fazer a defesa da questão do lado contrário, né, da probidade, etc. e tal, até se aderir, digamos assim, ao Bolsonaro. Então ela vai ficar nesse meio de tempo aí. Eu acho que a imprensa sai um pouco disso, né? Quer dizer, como ela adere totalmente a esse discurso Lava Jato, e com o tempo ela vai, digamos assim, tornando-se um pouco mais crítica. Você acha que uma jornalista, no período que ela estivesse trabalhando na mídia comercial naquela época, teria condições de ficar contra a Lava Jato? Duvido muito, viu? Não teria. O que vai acontecer é que, de uma maneira geral, a partir do momento que o Sérgio Moro assume no governo Bolsonaro, ele começa a decair o seu prestígio, que depois, com a Vaza Jato, aquilo vai se expandir. No livro ou na vida real? Tanto no livro quanto na vida real. No livro tem uma entrevista, lógico, todas as interações com personagens são fictícias, né? Eu conto muitos fatos reais, mas quando eles interagem com os personagens, são fictícios, porque os personagens não existem na vida real. Mas ela vai fazer uma entrevista com o Sérgio Moro, e o Sérgio Moro daquele jeito lá, faz ser lacônico, bravo, duro, etc. Até a hora que ela cita uma palavra que tira o rebolado dele totalmente, que era a pergunta do lawfare. E quando fala lawfare, aí ele perde o rebolado, e aí a coisa desanda, vamos acabar com que isso. Que divertido, né, Marcelo? É uma brincadeira isso, né? Mas que podia ter sido verdade. Você, como é que surgiu essa ideia de fazer um romance usando a Lava Jato como pano de fundo? Então, durante esse tempo, eu escrevi muitos artigos sobre isso, eu fiz em colunas pessoais, e também a gente tinha com outras pessoas, né? O Márcio Felipe, Patrick Mariano, Jane Álvares, o Rubens Casar, a gente montou duas colunas, uma na Justificando, outra na revista Cult. E a gente acabou escrevendo dois livros de artigos, né? Uma que é o Brasil em Fúria, que é mais, digamos assim, na época
do impeachment e outro Brasil despedaçado, né, que é o resultado do impeachment até o governo Bolsonaro. E assim, eu pensei que bom, a gente escreveu muito, muita gente gostou, etc e tal, mas fica uma coisa muito de pregar para convertido, né? Só vai ler esse artigo quem já pensa isso. E eu pensei, bom, uma forma alternativa de tentar contar essas histórias aí é através da literatura. É lógico que na literatura eu não posso fazer uma coisa panfletária, então eu tenho personagens que vão representar posições diferentes, etc e tal, cada um vai escolher aquilo que prefere, mas eu acho que é uma forma de contar essa história do Brasil, que nós fomos testemunhas, né? Você foi uma testemunha privilegiada, porque estava narrando o tempo todo, para que a gente não esqueça, né? Porque a memória do brasileiro é muito grande, muito, muito pequena, né? Vai logo, a gente tem um escândalo que passa outro, passa outro, passa outro, e eu tentei tentar uma conexão, né? O que foi acontecendo para que a gente chegasse aonde está. E de um jeito que fosse mais divertido para a gente ler, tem coisas que são engraçadas, tem coisas tristes também, né? Porque há questões de relacionamento que são sempre sensíveis e tal. Mas eu acho que essa é uma forma também de você traduzir um retrato, né? Um retrato da realidade, traduzir um momento da realidade por intermédio de ficção. Você deve ter dado muita risada escrevendo, né? Eu dei um pouco, espero que as pessoas deem um pouquinho também. Há uma passagem muito engraçada quando eu vou contar daquela carta do Michel Temer, porque ela é engraçada por si só, né? Não precisam fazer nem esforço, né? Que é o verba volant scripta manent, né? Então eu vou contar mais ou menos o que é aquilo para poder introduzir uma personagem que vai trabalhar no governo Temer e tal, apesar de ter sido muito crítico da questão da corrupção, mas no fim recebe um cargo e vai trabalhar lá. E aí explicando, né, eu começo com uma frase do Brizola, né, que o Brasil suporta muito a traição, mas não os traidores. Né? Então ele tem que achar um jeito de não parecer um traidor, né? Portanto, ele tem que ser a pessoa ferida, a pessoa traída para isso. Então, toda essa carta que ele escreve é para tentar mostrar para as pessoas que ele foi corno, mas não adúltero. Né? Essa é a história que eu conto aí. Ai, muito engraçado. Você escreveu vários livros, eu vi aí fui procurar na tua biografia, eu vi que você tem vários livros jurídicos e tal, né? Mas tem um outro de crônicas que eu achei interessante. Coloca a capa aí, por favor, Gui, para a gente falar desse também. Entre Salas e Celas, que é um livro de crônicas, Dor e Esperança, as crônicas de um juiz criminal. Essas crônicas você colecionou ou também são inventadas? Não, essas não são inventadas. Essas são, na verdade, são dois livros, Sinara, porque no final do ano passado eu lancei, digamos assim, o número 2 dessa coleção, que é chamado Os Últimos Réus. Mas essas são crônicas de audiências verdadeiras. Eu só não falo que, digamos assim, é uma coisa 100% verdadeira, porque há muitos detalhes que eu não consigo lembrar. O que eu consegui trazer para essas crônicas é um pouco do impacto que aquelas histórias causaram no juiz, né? Eu sou o juiz, e aí vi, tem coisas que são engraçadas, são divertidas, tem coisas que são muito tristes, momentos que a gente se sente impotente, ou seja, não há nada que a gente consiga fazer. Algumas crônicas que resgatam aí vítimas de abuso sexual, vítimas de prisões ilegais, letalidade policial, são todos os processos que efetivamente passaram na minha mão. Acho que deve ter algo em torno de 30 cada um dos livros. E assim, lógico, você não vai encontrar nenhuma referência que pode te indicar você entender o processo, são todos nomes inventados, enfim, mas as situações são situações reais, e o que mais me comoveu para escrever é o impacto dessas situações, né? Quer dizer, como aquilo mexe com o juiz, né? Um dos livros, agora já não sei qual, eu disse isso, né? Quer dizer, a gente entra na carreira para fazer justiça, mas é a justiça que nos faz, né? Quer dizer, é aquele monte de processos que a gente tem que decidir, monte de réus, testemunhas e vítimas, que vai fazendo com que a gente cresça, aprenda, deixe de errar. Então, tem várias questões que eu coloco no livro, que são prisões erradas que eu decretei, que você fala, olha, não é
eu fiz errado isso, olha como a gente tem que aprender melhor, etc. e tal, coisas do. E tem como rever? Quando você não percebe? Não, hoje não tem, eu não posso rever essas coisas que foram erradas, mas eu posso. Eu aprendi muito com isso, né? Aprendi muito. É, acho que escrevendo as crônicas e lembrando dos fatos, eu já fui vendo exatamente onde é que estavam os erros, onde é que eu fui insensível, onde é que eu fui sensível demais, onde é que eu deixei passar uma série de coisas. Eu acho que é um pouco do retrato do juiz com a sensibilidade e com as causas. Eu acho que isso... muita gente, o Entre Salas, tem 7 anos já, e vendeu bastante, por onde eu passo as pessoas querem comprar, etc. Tanto que agora está até esgotado, né? Só tem a versão digital. E ajudou muito, eu tenho visto, estudantes de direito para conhecer o que é ser juiz, né? E juízes novos também, que juízes que começam. O pessoal mais velho, eles não tem tanto interesse em olhar para trás e olhar os seus erros e fazer sua autocrítica, isso não é tão relevante. Você acha que, falando de juízes, o Moro, como diria o Jacquin, né? O Eric Jacquin, é a vergonha de la profession? Ah, sim, eu acho que sim. E assim, não é só uma questão de vergonha, mas é uma questão de um dano muito grande que ele provocou. Primeiro que ele passou uma imagem de uma coisa que a gente não pode fazer jamais, que é perder a imparcialidade, né? E ele perdeu isso fortemente, e depois, quando foi cobrado, o que ele falou, Sinara? Ele falou, não, todo mundo faz isso. Isso é um tapa na cara que ele deu para os juízes brasileiros, para dizer, não, todo mundo faz, que é uma mentira, que não é uma coisa que todo mundo faz, não é normal, não tem nada de normal naquilo que ele fez. Tanto é que chegou-se até o Supremo, o Supremo falou, isso aqui, ele não foi propriamente um juiz, né? Porque ele estava preocupado em operacionalizar a polícia, em fazer a dobradinha com o Ministério Público. Eu costumo dizer que o processo mesmo, ele corria no Telegram. O Telegram é que era a linha do processo. Lá na audiência ele se comportava assim, todo formal, dá voz para os dois lados e tal. Mas as decisões do processo, elas eram tomadas lá no Telegram, onde ele batia papo só com uma das partes. Então, eu acho que isso ficou uma coisa terrível para a gente. E quando ele vai dizer, ah, não foi nada, todo mundo faz isso, ele coloca uma suspeição sobre todos os juízes, né? Eu acho que o Jacquin está certo. Vergonha, pelo menos na expressão, né? Pelo menos na expressão. Você sabe que outro dia eu estava vendo, eu até indiquei aqui para o pessoal, não sei se você viu na Netflix, o caso Utro. Vai passar meu gatinho. Ah, estou vendo o rabinho aí. Você assistiu? Ele não tem jeito. Eu entro para fazer uma sessão ou uma live. Ele vem aqui e quer aparecer na frente. Ciúme. Eu não assisti, mas várias pessoas lá do Twitter me recomendaram, ainda não tive. Porque é um juiz jovem, me lembrou muito o Moro, muito ambicioso, que só persegue um lado da história e não quer enxergar mais nenhum outro. Ele só quer enxergar um lado, né? Então, assim, ele descobre um casal que é acusado de pedofilia. Esse casal sai acusando Deus e o mundo sem provas. Deus e o mundo, nossa, eles fazem assim um negócio gigantesco. E o cara bate o pé, ele é entrevistado lá. Ele tinha 27 anos. Será que não estão ficando muito jovens os juízes? Não precisava de um pouco mais de tempo para a pessoa se tornar juiz? Eu não consigo fazer muito essa crítica, Sinara, porque eu entrei na carreira com 24. Então, seria disfarçatez da minha parte. Mas eu acho isso, eu acho que, assim, 24 anos a 34 anos atrás, era uma outra realidade. Eu acho que eu vejo isso com os meus filhos, né? Eu acho que a gente hoje acaba cuidando deles, preservando eles muito mais numa bolha do que acontecia quando a gente era mais jovem. Então, eu acho que, de maneira geral, a gente está, pelo menos socialmente, amadurecendo mais tarde. E acho que já melhorou um pouquinho, né? Porque o CNJ fala que precisa ter 3 anos depois de formado, então acho que um pouco aumentou, mas não muito, né? Mas eu concordo com isso, embora é difícil dizer isso porque eu teria entrado cedo demais, mas eu acho que não seria nenhum absurdo, não, você aumentar um pouquinho a idade, conviver. Muitas das pessoas que eu vi entrar na carreira
nunca tinham tido experiência nenhuma na vida e nunca tinham entrado numa sala de audiências e tal. Eu acho que é importante a gente ter um pouquinho de experiência. Sim, ele foi totalmente a revista. Depois, uma hora você assiste, a gente comenta. Mas, assim, você percebe que a ambição pesou mais, né? Assim como no Moro, eu acho que a ambição foi um fator, né? Além da trama, da conspiração com os Estados Unidos e tal, não vou nem mencionar, mas a ambição dele foi muito grande ali, né? E ele foi mordido pela própria ambição, né? Porque quando ele sai do processo para virar ministro, pensando em chegar ao Supremo, já começa a ter algumas dúvidas da forma como ele agia. Quer dizer, as pessoas que entendiam já tinham dúvidas desde antes, mas ele abre um veio muito grande com relação a isso e vai fazer uma coisa que é absolutamente impossível, que é tentar manter a imagem do combatente da corrupção e, ao mesmo tempo, ser ministro de Bolsonaro. Isso, obviamente, não pesou a impossibilidade de aliás, fazer ele tomou uma traulitada da Andréa Sadi hoje, não foi, menino? Eu não vi. Nossa Senhora! Ele veio, ai, o governo Lula não está fazendo combate à corrupção. Ela falou assim, ministro, o senhor... Senador, o senhor foi ministro do Bolsonaro, eu não me lembro do senhor fazer nada especial para combater, por exemplo, as rachadinhas no entorno do presidente, gente. Não, ao contrário. Antes do, quando ela falou. Antes do Moro assumir, em dezembro, quando ele foi nomeado, ele foi indicado, etc. Então, antes de assumir, ele já estava respondendo à imprensa sobre o Queiroz, que explodiu em dezembro. Ele falou, não, o presidente já explicou, já deu as manifestações e tal. Quer dizer, ele já se colocou como advogado do presidente, como ele fez várias vezes no curso do processo, em questões até mais delicadas do que isso, né? Então, não dá para ele usar esse negócio de combatente da corrupção, não tem condição nenhuma. Olha só, eu não poderia deixar de perguntar para você, vindo aqui, o que é que você achou do veto parcial do presidente Lula à lei da sardinha, né? Eu esperava... Porque você nunca de bico, né, Marcelo? Porque a gente sabia que o Lula iria ser criticado, fizesse o que fizesse ali. Falaram que ele ia fazer silêncio tácito, que era... Confesso que era a minha opção. É difícil, é uma questão muito relevante, tomou um vulto muito grande para que ele deixasse passar. E eu confesso, vou falar do ponto de vista do direito que eu conheço. Eu acho que ele devia ter vetado toda a lei, porque ele vai receber críticas mesmo, é possível que o veto seja derrubado, então era melhor que fizesse isso. Porque desse jeito, ele, digamos assim, passa a imagem que ele preservou a saída temporária, mas preservou só para um pequeno espaço de pessoas, não pode ser crime de hediondo, crimes com violência ou grave ameaça, e boa parte das pessoas que estão presas estão por crimes com violência ou grave ameaça, porque os crimes sem violência ou grave ameaça, boa parte deles não são presos, né? Só os muito reincidentes e tal. E a questão do exame criminológico também, o que acontece? O exame criminológico era obrigatório, para fazer progressão tem um exame criminológico, é muito discutível a qualidade desse exame, etc. Mas acontece que a população prisional foi crescendo e não havia mais material humano para fazer isso, nem dinheiro para contratar pessoas. Até que chegaram uma hora que mudaram a lei para dizer, olha, vamos deixar ele facultativo, o juiz faz numa hipótese mais grave. Então, baixou bem e conseguiu administrar. Agora, voltando para todo mundo, o que vai acontecer é que as pessoas não vão ter progressão, porque vão ficar anos esperando o exame criminológico. Alguém fez um levantamento que daria 60 milhões por ano no estado de São Paulo, alguma coisa assim. Então, eu acho assim, o que esse projeto pensou em fazer é acabar com o regime semiaberto, é esvaziar o conteúdo dele e dificultar que as pessoas cheguem ao regime semiaberto. Essa é, digamos assim, a tara desse populismo penal, que é de tentar fazer, olha, vou dificultar ao máximo, quero todo mundo na cadeia, etc. e tal. E a gente pensa, mas isso porque a gente tem as facções criminosas e tal, mas é exatamente o contrário, as facções criminosas querem isso, porque elas querem um monte de presos lá, sofrendo à disposição deles, é isso que as facções querem. E eu fiquei animado que o Lula pudesse vetar pelo que havia acontecido no dia anterior. Quer dizer, no dia anterior, vem a turma do Bolsonaro, principalmente essas mesmas pessoas que têm esse discurso super punitivo, e fizeram aquela ideia de que bandido bom é bandido solto. Eles foram lá para soltar um top, né? Não é
estão pensando nos pequenos. Não foi soltar o fulano que é acusado simplesmente de matar a Marielle. Eles não estão pensando em nada jurídico, estão pensando na questão, olha, ele é nosso amigo, ele é um deputado, etc. E tal. Então, eu acho que isso teria dado um álibi para o presidente dizer, olha, o que eu não quero fazer é esse punitivismo contra as pessoas, a população prisional de baixo. A gente tem que ser muito rigoroso com os de cima. E esse pessoal fez exatamente o contrário. Quando pega alguém importante, eles querem soltar. É sempre assim. Agora, no lombo da população prisional, preta e pobre, que é o grosso, vamos entuchar mais gente. O que vai acontecer, Sinara? Vai ter problemas, vai aumentar o encarceramento, porque as pessoas não vão saindo para os regimes, não conseguem evoluir, vai aumentar, vai ter mais superlotação e vai ter uma revolta muito grande. Ao longo do tempo, eles vão ficar indignados com isso. A gente vai melhorar a situação para a facção criminosa e não piorar, é o que eu acho. Mas eu posso te fazer aqui de advogada do diabo? Eu acho que mesmo dentro do campo de esquerda existe uma certa antipatia a essa saidinha, sabia? Eu vou só te citar um exemplo aqui que me causou indignação. Eu acho que tinha que ter um controle maior, porque outro dia saiu no final do ano um feminicida para a saidinha, foi lá num lugar, pegou uma moça e matou. Poxa, caramba, óbvio que isso causa indignação nas pessoas. Como é que soltaram o feminicida? Ele foi lá e matou outra mulher. A mulher alcoolista, né? Alcoólatra, ela estava num lugar lá, ele chegou, pegou ela, arrastou para o quarto e matou a mulher. Então, assim, eu acho que ter um pouco mais de rigor na saidinha era necessário, né, Marcelo? Eu acho que tem duas coisas aí. Uma é que tem questões particulares que você pode analisar e a gente não sabe o que foi analisado, o que não foi analisado. Eu não tenho condição de saber porque eu não tenho vista do processo. Mas perversões dentro de esse volume de julgamento existe, vai existir sempre, em todo lugar, absolvições que não foram corretas ou condenações que não foram corretas. É muito difícil você evitar isso. Agora, eu tenho um pouco de receio da gente legislar pela exceção, porque assim, claro. A estatística nos mostra que quase, sei lá, 90, mais de 95% dos presos saem e voltam normalmente. E isso tem um impacto na questão da ressocialização, porque o final de todos eles vão sair. Você não tem prisão perpétua, não tem pena de morte e não tem banimento. Então eles vão ter que voltar para a sociedade. O que a gente tem que apostar é que eles possam voltar melhor. Dizer que eles vão voltar mais tarde, muitas vezes não resolve nada. A pessoa volta mais tarde e aí que ela pratica o crime. Então, eu acho que tem que fazer isso. Eu não sou um expert em execução penal, mas as pessoas que são mostram o quanto isso foi evoluindo, seja a progressivo. Assim, assassino que oferece risco à sociedade, estuprador, não devia ter direito à saidinha, né? Eu acho assim, meio óbvio. Olha aqui, ó, você vê uma pessoa de esquerda, Cláudia Stephanie está aqui. Sou totalmente contra a saidinha. Ora, não está preso, ou bem não oferece risco à sociedade, ou bem a prisão é de faz de conta. Então, assim, mesmo dentro do nosso campo, esse é um assunto problemático. Eu acho. Eles me chamam de esquerda punitivista, né? Mas eu acho assim, tá? Assassinato é muito grave, né? Muito grave você tirar a vida de uma pessoa então, para você ser leniente, um assassino, vamos né? Por partes. A gente pega aqui, a lei fala em crime hediondo. Bom, a gente pode falar do crime hediondo. Todos esses que você falou são crimes hediondos. Mas ela acrescenta o seguinte: ou crime cometido com violência ou grave ameaça. E aí pegar todo o espectro de roubos. Outra coisa do crime hediondo, vai pegar também o tráfico entorpecente. Ah, mas já pegar o tráfico é grave. Isso eu estudei na minha pesquisa de doutorado, né? Acabou dando um livro também, o Sentença do Tráfico. 80% dos réus que vão são condenados pelo tráfico, são primários. A grande maioria, a expressiva maioria, pobre, e são fruto de patrulhamento na rua da polícia militar, que a gente sabe quais são as suas preferências. Então, assim, esse grosso de algo, sei lá, 250 mil presos de tráfico de drogas, eles são a parte mais... 99% deles são a parte mais baixa do tráfico de drogas. Então, quando você fala assim, olha, eu não posso porque o tráfico equipara o hediondo, eu estou querendo dizer, então, eu não vou permitir para ninguém. Ou não posso roubo, mesmo quando ele chegar no regime semiaberto, que tem que ter uma evolução para ele chegar. Claro. Só tem saidinha do regime semiaberto. Então, mesmo quando ele chega no semiaberto, eu não vou. Então, na verdade, eu não vou dar para ninguém. O número de pessoas que vai sobrar com isso é muito pequeno. A gente, assim, veja,
como é que a gente vai manter o presídio em paz? Ou a gente vai ter muita gente para cuidar, e aí nós vamos pagar bastante dinheiro para ter muito funcionário, o que nós não temos, ou a gente tem um sistema que faz com que eles queiram se comportar bem para conseguir ganhar benefícios. Queiram ter um bom comportamento para ter a saidinha, que senão não vai ter. Queiram ter um bom comportamento para a progressão, senão não vai ter. É assim que você consegue, digamos assim, manter uma estrutura prisional grande e você consegue, de alguma forma, reintegrar pessoas à sociedade. Agora, se a gente vai falar o seguinte, ele fica 30 anos na cadeia, tá bom. E o que vai acontecer depois que ele sair? Eles vão sair também. Eles não vão sair. Então, eu acho que a gente apostaria aí numa saída muito pior do que ela poderia ser com trabalho, com escola, com tal. Agora, para fazer uma cadeia decente, desse jeito, vai ter que uma cadeia extremamente segura, sem nenhum tipo de progressão, etc. Tal, você vai ter que gastar muito dinheiro, e aí vai ser dinheiro do nosso imposto. Então, não sei, mas é um ponto para a gente discutir. Você falou da esquerda punitiva, o pessoal costuma falar na minha área que o punitivismo é ambidestro. Ele tem tanto de um lado quanto de outro. Me chama de esquerda punitivista, que eu fico indignada com... Ah, poxa, gente que tira feminicida, demora muito para ser preso, sabe? Poxa, eu acho incrível isso. Deixa eu só ler os comentários aqui, está bem dividido o chat. Tião Herculano, eu sou de esquerda e não concordo com essas saidinhas. Haroldo Lacha, gostei da resposta do Marcelo. Nunca se deve julgar por exceção. Na verdade, cada caso é sempre bem particular. Ivana Deringer, cada caso é analisado isoladamente. Jona Dark, sou de esquerda e sou a favor da saidinha, sim, com critérios, como a Sinara disse. André Luiz, também sou a favor. Miriam Ramos, a saidinha para a mulher que matou os pais saía no dia das mães e dos pais da prisão. Incoerência. Ia visitar como? Não, eu acho que essa história da Hitchcock... A Hitchcock pegou... mas o que acontece? Você, na questão central aí dela, o que acontece é que você tem milhares de presos que vão sair e eles são alocados em determinadas feriados, determinadas áreas. Então não vai analisar cada uma das pessoas. Olha, você não pode ser no dia das mães porque você matou sua mãe, você não pode. A essa minúcia não vai dar. Mas assim, a gente pode fazer um sistema mais rigoroso, que a pessoa não sai nunca da cadeia, enfim, mas eu acho que quando a gente pega todo esse sistema penitenciário, eu acho que isso vai acabar sendo mais injusto. Agora, é óbvio que existem injustiças dos dois lados. Tem injustiça de gente que é condenado porque é preto e pobre e não consegue se provar, não dá chance para isso, que a palavra da polícia vale tudo, sobretudo nos casos de droga, e existem injustiças, durante muitos anos, aliás, a injustiça dos feminicídios. Eu acho que hoje a situação é um pouco melhor do que era antes. Eu fui juiz, sou juiz há 34 anos, Sinara. Essa questão de agressão, de violência doméstica, antes eu não tinha, não existia nada. Às vezes a mulher chegava e falava, não quero mais, já estou de bem, etc. A gente jogava para trás. Hoje mudou completamente isso. Tem vários casos de agressões relativamente pequenas em que o fulano é reincidente, está no semiaberto, ele vai ser preso. Ah, mas são só 5 meses, mas ele vai ser preso. Então, assim, o quadro mudou. A gente ficou mais severo, muito mais severo, com a questão da violência doméstica e, sobretudo, com a questão do feminicídio. Então, a história não é favorável, mas o momento é bem diferente. Se você for fazer isso, estupro, Sinara, o que a gente tem de estupro, o grau de condenação dos estupros é muito grande, não é pequeno. Eu fiquei afastado do crime por 8 anos, voltei há 3 anos atrás e me surpreendi com o volume de denúncias de estupro de vulnerável. Basicamente isso, aqueles estupros que acontecem dentro da casa ou dos familiares ou da vizinhança com as crianças. É muito grande e as penas são altas, o grau de condenação é alto. Então, não acho que a gente continua dessa forma. Eu acho que houve uma mudança pela grita das pessoas, pelo entender melhor... Eu vou mudar de assunto aqui contigo para a gente não ficar muito tempo nisso, mas eu quero só dizer que teve um caso alguns anos atrás de um cara que matou a mulher na frente do filho por causa de briga de time. Ele era Palmeiras, ela era Corinthians, uma coisa assim. Até hoje ele não foi julgado e agora ele está pedindo a guarda do filho. Essas coisas me deixam muito indignada. Ele é réu confesso.
Qual é a presunção de inocência de um réu confesso? Não consigo ver, sinceramente. Tudo bem, tudo bem. É o devido processo legal, mas... É, mas assim, ele muito provavelmente vai ser julgado, se as provas tiverem, ele vai ser condenado. Às vezes, se ele tivesse sido... Ele está preso esse tempo todo? Às vezes, se ele está preso não, o tempo todo... Ele então, nunca foi preso. Então, se ele tivesse preso o tempo todo, ia acontecer uma coisa, às vezes, até pior, né? Ele é condenado e já tem todo esse tempo de cadeia e aí é solto. Então, sei, tem que olhar caso a caso. Acho que há casos... Teve aquele caso famoso do jornalista, né? Do Pimenta Neves... Sim. Que ele demorou muito tempo para ser preso por uma decisão do Supremo, mas eu tenho visto hoje, acho que a gente pode fazer um levantamento disso, é que a expressiva, vejam o habeas corpus de feminicídio todo dia, né? A maior parte das pessoas está presa, não está solta. Olha só, você escreveu no Twitter que o caso do Chiquinho Brazão, né, foi uma derrota expressiva do bolsonarismo. Né? Nesse caso, num caso como esse da Marielle, que já tem tanto tempo e tudo, a prisão deve ser imediata mesmo? Você é favorável, falando tecnicamente? Olha, aí tem a questão mais delicada nesse caso é a questão da prisão do parlamentar. Porque o parlamentar tem, pela Constituição, a limitação de só poder ser preso por flagrante de crime inafiançável. Eu acho isso um equívoco. Acho que, quando a Constituição foi feita, a gente pensava no parlamentar, os crimes do parlamentar ligados à atividade de política, para evitar um tipo de perseguição e tal. E ficou uma coisa anômala, porque, nesse caso, nós estamos discutindo, é o parlamentar que praticou, teria praticado, pelo menos essa acusação, teria praticado um homicídio gravíssimo, né? Uma coisa da mais alta gravidade, não só por ter matado duas pessoas, ou por ter mandado matar duas pessoas, mas o requinte de premeditação, de produção, de ter feito uma pessoa que estava atrapalhando interesses, portanto, tem uma motivação toda ela calcada em outros interesses escusos, enfim. Então, assim, é uma coisa de extrema gravidade. E não há nenhum sentido que você possa dar a essa regra constitucional. A Constituição certamente não estava pensando nesse tipo de pessoa. Você imagina a situação de um parlamentar que é um estuprador em série. Ah, mas se eu não prender em flagrante, eu não posso prender. Bom, ainda assim, essa é uma discussão jurídica que é cabível. É por esse motivo, me parece, eu acho, que a prisão decretada pelo ministro Alexandre de Moraes, ela não era exclusivamente pensando nessa questão da preventiva, mas pelo fato de que ele estaria envolvido numa associação criminosa e estaria com essa associação, com o poder dessa associação que corrompe delegados, policiais, etc. e tal, impedindo a manifestação da justiça. Quer dizer, não era só uma coisa, isso aconteceu em 2018. Não, isto continua acontecendo hoje e vai continuar acontecendo se não tiver um... Veja, eles encontraram lá simplesmente um delegado do Departamento de Homicídios que estava cuidando do crime. Quer dizer, se são verdadeiros, eu não conheço todos do processo, mas se é verdadeiro isso... não é simplesmente o fato de ter matado, mas ter impedido que a verdade viesse à tona. Ou seja, eles estão trabalhando no sentido de obscurecer a verdade e obstruir a justiça. Então, não me parece que seja uma prisão descabida, e eu não acho que o bolsonarismo discutiu isso do ponto de vista da presunção de inocência ou do direito à liberdade. Está discutindo com outros fundamentos, né? Eu acho que a questão política que está por trás daí é a questão que o bolsonarismo tem hoje. O inimigo do Bolsonaro hoje não é nem o Lula. O inimigo do Bolsonaro hoje é o Supremo, porque é o Supremo que pode decretar a prisão e a condenação do líder, do Bolsonaro, de toda a corriola que participou, aparentemente, de uma tentativa de golpe de Estado. Então, acho que esse movimento do bolsonarismo... Eu não estou falando que eu acho que o bolsonarismo fez isso. Todos os jornais disseram isso, né? O Eduardo Bolsonaro gravou um vídeo, outros líderes bolsonaristas falaram, mesmo aqueles que falaram tem que prender o mandante, voltaram atrás, etc. e tal, porque eles queriam esvaziar, enfraquecer a posição do Alexandre de Moraes, porque é a pessoa com quem eles têm medo
de se encontrar no julgamento do golpe do liderança. Então, eu acho que assim, há questões jurídicas a serem discutidas no caso do deputado. Eu acho que é razoável que você discuta essas questões, acho que devia ser levado, inclusive, para o Supremo, não só no Alexandre de Moraes, um agravo regimental, um habeas corpus, assim, para que todo o Supremo avaliasse as questões jurídicas envolvidas. Acho que até já discutiram isso, né? Mas, enfim, a partir da discussão desse ponto da imunidade processual. Mas eu acho que isso não tem nada a ver com o movimento político. O movimento político estava aí para tentar enfraquecer o Alexandre de Moraes, como é a mesma coisa do movimento do Elon Musk. Exato, porque, eu ia falar isso com você. Quer dizer, essa história se cruzam, né? Vão de encontro exatamente o que você falou, né? Que o maior inimigo do Bolsonaro é o STF. Essa história desse Twitter Files, essa cascata do Twitter Files, é justamente para colocar o Alexandre na berlinda, né? Um ataque ao Supremo, né? Exato. O que eles estão vendo, senhora? Eles estão vendo o seguinte: o volume de indícios contra Bolsonaro, Braga Neto, Augusto Heleno, Anderson Tox, é muito grande, principalmente depois dos dados obtidos nos documentos e equipamentos do Mauro Cid e os dois relatos, duas testemunhas dos comandantes militares do Exército Aeronáutico. Então, assim, do ponto de vista de elementos, é muito forte. Então, como é que você vai combater a condenação do Bolsonaro? Vamos desprestigiar o juízo, é o que eles podem fazer. Isso é muito comum, isso dentro de um processo judicial. Quando você vê as provas muito contundentes contra você, os advogados vão tentar entrar pelas nulidades, pelas brechas processuais, etc. Tal, porque o mérito, eu acho que é muito impactante. Então, me parece que todo objetivo, seja do Elon Musk, olha, o Musk pode ter questões comerciais também, que eu não compreendo, mas ele tem um objetivo dentro dessa, digamos assim, como escreveu o Rui Castro, né, essa internacional de extrema-direita, né, que é de fragilizar o tribunal, que é o tribunal que está enfrentando a extrema-direita de uma forma praticamente ímpar no mundo, que é o Supremo. Por que nós estamos enfrentando? Porque eles tentaram dar um golpe derrubando, despedaçando, danificando, invadindo o próprio Supremo. Então o Supremo percebeu, olha, ou a gente mexe com isso, ou não vai sobrar tribunal, não vai sobrar democracia. Já via isso desde o período pré-eleitoral. No período pré-eleitoral, o Bolsonaro faz uma declaração pública lá num prédio público, inclusive, mais ou menos dizendo o seguinte: se não trocar a urna, eu não vou reconhecer o resultado. Como não ia trocar a urna, ele ameaçou não reconhecer o resultado, que é a coisa mais grave que se tem um presidente da República dizendo: não vou reconhecer o resultado da eleição, porque ele já imaginava que ia perder. Então, colocou-se assim, é ele contra a democracia, e o Supremo tomou o lado da democracia, pelo menos majoritariamente, eu acho, praticamente de forma integral. Então, qual que era a alternativa que existe? O Supremo não ficou sem alternativa, e hoje ele passou a ser um exemplo, que, por exemplo, a Suprema Corte americana não conseguiu fazer pela forma da justiça fragmentada que eles têm. Eles não conseguiram evitar isso, até pela Suprema Corte muito moldada pelos votos do composição do Trump. Então, acho que assim, o Supremo brasileiro é hoje um exemplo mundial de que, sim, nós os colocamos para defender a democracia. Então, não é estranho que várias forças mundiais tenham a dizer isso, porque a extrema-direita é contra a democracia, a gente sabe disso. E onde tiver quem defende a democracia, eles vão passar por cima. Então, eles estão tentando fazer isso. Mas eu acho, sinceramente, eu acho que não vão conseguir. Marcelo, você não acha que o ministro querido Flávio Dino está fazendo falta na política? Não tem jeito. Ele não pode estar em dois lugares ao mesmo tempo. Acho que o Lula achou que ele era uma pessoa boa para o Supremo, e eu acho que já começou a estar indo bem no Supremo. É um grande. Eu conheço o Flávio há muito tempo, né? Ele foi juiz federal, a gente se encontrou, o Flávio era da Associação Juiz para a Democracia, a gente se conheceu bastante e tal, então acho que a pessoa tem plena capacidade, lógico, eu acho que ele foi um ministro muito importante enquanto ele esteve, porque ele não fugiu das batalhas, ele não fugiu dos confrontos, ele não deixava ninguém falar sem ter uma resposta, e acho que quando ele saiu, ficou um pouco esse vazio aí, não é o perfil do ministro Lewandowski, por natureza, não tem jeito, não tem como mudar
a vida. O Dino é um, o Lewandowski é outro. O Dino passou pela política. É. O Lewandowski foi advogado e depois juiz a vida inteira. Então, não tem a mesma natureza. Eu acho que o Dino faz falta, mas não tem jeito, não tem como tirar ele de lá agora. Olha só, gente, a gente está chegando aqui no final da nossa entrevista com o Marcelo Semer. Ele veio aqui lançar o seu romance. Coloca o romance de novo aí, por favor, Gui. O romance dele, que se passa na época da Lava Jato, mas é uma ficção, tá? Duas Fotos, um Romance do Brasil, da Lava Jato, do Marcelo Semer. E aí eu quero fazer uma pergunta antes do Marcelo dar a dica cultural dele. Marcelo, tem final feliz? Eu não posso dar spoiler aí, mas eu diria que o final é mais feliz do que o começo. É mais feliz do que o da vida... Não, na vida real até que teve um finalzinho feliz, né? É que o fato é que a vida real não terminou. Não termina, né? Ela está continuando. Ela foi feliz, mas daqui a pouco pode não ser feliz de novo. A vida real, ela nunca termina. Mas só para avisar quem for aqui de São Paulo, o primeiro temos lançamento... Card. O primeiro lançamento vai ser no Bar dos Cravos, na quarta-feira que vem, 17 de abril, a partir das 18h30. Olha lá, vão lá tomar um vinho com o Marcelo, 17 de abril, quarta-feira, às 18h30, o local é Bar dos Cravos, Rua Osório, Duque Estrada, 41, no Paraíso, São Paulo. Então ele vai estar lá fazendo a noite de autógrafos do romance. Sinari, quem quiser autógrafo, mas não pode ir porque não está em São Paulo, ou porque não pode nesse dia, a editora Manuense está fazendo a venda com autógrafo. Ele manda todo dia para mim, eu autografo, ele pega, etc. e tal. Porque às vezes é difícil se locomover no dia, ou você está em outra cidade. Né? E como todos que vêm aqui no nosso programão, Marcelo Semer trouxe uma dica para vocês, né? Como ele é juiz, ele trouxe uma dica de tribunal, um filme de tribunal excelente, por sinal, Anatomia de uma Queda. Por que, então, que você está indicando aí para a galera esse filme? Olha, Sinara, eu gostei muito do filme, embora eu acho, estou pensando em assistir uma segunda vez, porque tem muitas camadas, né, que a gente tem que entender. É um filme de tribunal, mas não é um filme de tribunal normal, porque, assim, embora a gente esteja interessado em saber, bom, matou, não matou, que condena, não condena, eu acho que essa não é propriamente a questão central, né? Porque tem toda a reprodução de uma vida conjugal de dois escritores e toda a mágoa que existe entre um e outro, um casal, uma relação que se faz. E achei muito interessante, isso me chamou muita atenção, que lá na hora do tribunal, o promotor vai pegar o livro dela, que é acusada de matar o marido, né? O marido caiu da janela e ninguém sabe se matou ou se não matou. Sim. E aí ele vai pegar o livro dela para usar as passagens do livro dela como uma forma de condená-la, né? Eu achei muito interessante essa coisa. Certamente o promotor não é um escritor, ele não tem essa noção de que a gente escreve coisas da vida real, mas muda bastante a literatura. É sempre uma brincadeira com isso, com o que foi, com o que não foi, o que podia ter sido. E achei muito interessante. E essa a forma como eles mostram o julgamento na França, eu nunca fui na justiça francesa para saber se é assim ou não, mas acaba dando uma coisa muito interessante, vários debates, entra psicólogo, entra não sei o quê, um fala com o outro... E tem os atores são incríveis, né? O menino, muito. A criança é um ator excepcional. A criança é um ator excepcional, que é uma criança que tem um problema auditivo, né? E que é muito curioso. Deficiente visual. É muito curioso que também o cachorro é um personagem, né? Acabou ficando muito famoso, o cachorro Messi. Muito bom. Porque ele participa de uma cena que é decisiva para o filme, lógico que a gente não vai dar nenhum spoiler aqui. Mas é muito legal isso, porque é um filme de tribunal, mas é um filme diferente dos filmes de tribunal que a gente conhece. Então vale a pena ver. Eu acho que quem não viu, e eu mesmo que assisti no cinema, que acho que deu um impacto maior, acho que eu vou assistir também no streaming para poder rever. Está no Prime, tá, gente? Aí está escrito no cartaz somente nos cinemas, mas já está no streaming, no Prime, dá para vocês assistirem. Também recomendo muito. Marcelo, foi um prazerzão conversar com você, amigo. Ah, foi um prazer meu, Sinari, eu que te agradeço. Então foi a primeira vez que eu vim e espero que não seja a última também, que é muito agradável. Volte sempre. Tá certo. Tá certo.
Tá bom? Obrigada, bom final de semana. Todas e todos os espectadores aí. Obrigada. Bom, gente, a gente continua aqui com o nosso programa. A última parte do programa, coisas bacanas, né? O que dá origem à nossa live, a história do Mapa Mundi, né? O Márcio Pockmann, lá do IBGE, lançou uma versão do Mapa Mundi com o Brasil no centro do mapa. Coloca o mapa aí, por favor, Gui. Olha isso, que coisa linda. Isso é coisa linda, né? Isso é pura decolonização. Porque o Brasil está aí numa posição maravilhosa no centro do mapa. Esse mapa vai ser distribuído nas escolas em todo o país. As crianças vão ver esse mapa. Faz muito bem para a autoestima do brasileiro, né? Enxergar o Brasil dessa forma. Mas os bolsominions não gostaram, os patriotas vira-latas não gostaram. Vocês acreditam nisso? Vocês acreditam nisso? Coloca primeiro o tweet do Pockmann explicando, por favor, que é um tweet longo. A gente vai compartilhar a tela aqui com vocês, do tweet do Pockmann. Opa! Gui? Ah, é que eu tinha esquecido de botar na lista, não foi? Ah, ele fechou sem querer. Vai abrir aqui para vocês o tweet do Márcio Pockmann falando sobre o mapa. Aí depois, todo mundo está apaixonado aqui, ó. Cacau Teixeira, lindo mapa, eu quero. Eliane Ferreira, é nós, Brasil. Quem é que não vai querer? Não, é esse, mas tem o tweet dele longo. Aí ele está aqui, o Márcio Pockmann com o Randolph, mostrando o mapa lá no Senado. Lindaço, já quero, né? E aí ele escreveu a justificativa no o tweet dele, aqui, ó. Mapa do IBGE. É entregue ao presidente Lula. O novo IBGE mostra o Brasil no centro do mundo. Todos os países possuem seus símbolos nacionais, entre eles a bandeira, o hino, as armas e o selo, e são protegidos por lei. Seu uso, os padrões e modelos são compostos em conformidade com especificações e regras em lei. Representam a identidade de uma nação. O uso do símbolo é obrigatório nos edifícios dos poderes executivo, legislativo e judiciário e pelas forças armadas. Também devem estar presentes em todos os prédios públicos, representando as características que compõem a República Federativa. Além dos símbolos nacionais, outros elementos constituem a imagem de um país. Entre eles estão os mapas, que deveriam ser também obrigatórios, pois representam a própria face de uma nação. Na última terça-feira, 9 de abril, na casa do G20, no Rio de Janeiro, o IBGE lançou a 9ª edição do Atlas Geográfico Escolar. A nova edição, além de atualizada em seu volume impresso, tem uma versão digital com inovações na forma de apresentação das informações e, como diferencial, contém mapas com o Brasil no centro do mundo. O Mapa Mundi, elaborado pelo IBGE, tem a marcação dos países que compõem o G20 e dos que possuem representação diplomática brasileira, além de algumas informações básicas sobre o Brasil, como população e área, entre outros dados. Além de divulgar em coletiva pública, o novo IBGE tem como premissa disseminar seus documentos de forma transversal, o que inclui expandir as formas de comunicação. Como um símbolo da imagem de um país, cabe ao IBGE apresentar às autoridades que representam o Brasil esse novo mapa, essa nova publicação. Inclusive, pois é um dever do IBGE destacar a importância dessa publicação na formação do povo brasileiro e como o Brasil é visto no mundo. O primeiro a receber o novo mapa foi o presidente Lula em audiência no dia 21 de março. Mostra aí o Lulão. Olha aí o Lulão olhando o mapa, todo orgulhoso, né? Porque o Lula tem essa história de ter orgulho de ser brasileiro, né? Desde o primeiro mandato ele fala disso, do orgulho de ser brasileiro, e o mapa vai nessa toada. E aí um perfil gringo, veio para cima, um perfil que se chama Crazy Ass, veio para cima, que segundo eles são coisas excêntricas da política no mundo, botaram o mapa com o Brasil no centro como se fosse uma coisa excêntrica, né, do país e tal. E o Lula respondeu, olha só, crazy ass moments na política latino-americana. O Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística criou um mapa do mundo com o Brasil no centro. E aí o Lula falou, sabiamente,
A Terra é redonda. Oi, a Terra é redonda. Não importa de onde você vê, né? Qualquer posição você pode mudar. Você pode botar a África no centro, você pode botar a Europa no centro. O lance é que o pessoal é colonizado, colonizado, e aí quer que fique só a Europa no centro, como é o normal, o costumeiro, porque nós somos, vivemos a colonização. E aí os vira-latas, os falsos patriotas vira-latas, vocês acreditam? Criticaram o mapa com o Brasil no centro. Coloca os tweets deles aí, Gui. Vou mostrar alguns dos tweets que eu peguei para vocês dessa gentalha. Olha esse daí. Ed Raposo, influencer bolsonarista. O presidente do IBGE é conhecido por sua habilidade ímpar de maquiar números. Isso aí devia render processo. Márcio Pokémon, bota o processo. E fazer o Varzil. Né? Eu acho tão interessante esse pessoal que se diz patriota, ele chama o Brasil de Varzil, de Várzea, né? E de Bostil, de bosta. Esses são os patriotas que batem continência para a bandeira dos Estados Unidos. E fazer o Varzil parecer a Suíça, resolveu gastar seu tempo e nosso dinheiro produzindo esta pérola. Um mapa mundi com o Brasil ao centro. Até ainda vá lá, cabeça de petista e bunda de neném, ninguém sabe quando a merda vai sair, mas ela sempre vem. O problema é que essa palermice será adotada em escolas e repartições do país inteiro. Imagine a roubalheira que não vai ser. As gráficas já esfregam as mãos com a baba escorrendo pelo canto da boca. Que patifaria, que bizarrice, que desgolamento da realidade. Estamos nas mãos de uma tropa de delinquentes. Arthur Lira, meu filho, toma coragem. Toma coragem de quê? De fazer o impeachment do Lula por causa do mapa que tem o Brasil no centro. Vai ser vira-lata assim na ponte que caiu, né? Não, gente, que coisa ridícula. Tem mais. Olha essa aí, que eu até descobri que me bloqueia, pedi pro... Agora o megalomaníaco exigiu a posição do Brasil no mapa mundi e o IBGE obedeceu. Mais uma declaração do que aconteceu em 22, e isso foi parar onde está. É do jeito que ele quer, não do jeito que é. Do jeito que é. Esse pessoal que acredita que a Terra é plana, né? E aí uma pessoa do próprio espectro político deles fala, mas qual o problema do Brasil no centro do mapa mundi? Não seria patriótico colocar o Brasil no centro? E aí essa porcaria dessa revista Oeste botou IBGE de Lula altera mapa mundi para deixar Brasil no centro da Terra. Altera nada, é só girar, ô gente burra, tapada. É só girar porque o mapa mundi, né? O globo é esférico, aí você gira, não tem alteração nenhuma. Né? É um pessoal, além de tudo, muito tapado, né, gente? Tapado. Eu gostei de um comentário de um cara lá no Twitter que falou assim, né, que tinha gringo criticando, e aí ele falou assim, pessoal dos Estados Unidos não sabe nem indicar no próprio mapa, no mapa onde fica o próprio país e vem palpitar no nosso mapa, né, e tem mais, olha aí. Um tal de Marcel Prado. IBGE de Lula altera mapa mundi para deixar Brasil no centro da Terra. Se fazem isso com o mapa mundi, o que não fazem com os dados do Instituto? Tem mais um último, né, Gui? Não, tem mais dois. Flávia Ferronato, Brasil, o país onde artificialmente inflam tudo, até a colocação do Brasil no mapa mundi, virou pirada internacional. Trabalhar em algo concreto, nada. Burra! Tu é burra, minha filha. E o último, é um tal de Percy Kelly, sei lá, que eu vi que também era ridículo. Ridículos, comentários de gente que não tem orgulho de ser brasileiro. Não tem orgulho. Eles desprezam o Brasil. Não tem mais um, Gui? Deixa eu ler aqui, deixa eu pegar aqui no nosso. Tem mais um que eu queria ler aqui. São esses burraldos bolsonaristas. Não, acho que o primeiro de todos é. Não, deixa eu ver aqui se eu acho. Ah, eu acho que eu esqueci de botar, né, Gui? Não, aqui, ó. Luiz Persequini. Isso sim tem cara de coisa que ditadura bananense faz. Olha como eles tratam o Brasil.
ditadura bananense, banânia, esse tipo de coisa que ele chama o Brasil. Um mapa mundi novo com o país no meio dele. Isso para o vira-lata. Botar o Brasil é um insulto, né? Botar o Brasil no meio do mapa mundi para o vira-lata patriota é um insulto. Agora eu vou dizer uma coisa para vocês que há muitos anos o artista plástico uruguaio Torres Garcia fez esse mapa aqui, ó, que é um ponto de vista de visto do espaço. Por que que o norte é o sul e o sul? Por que que o norte está em cima? Não necessariamente. Não necessariamente. Eu já até escrevi no Socialista Morena sobre isso. Ó. Há 526 anos, em 12 de outubro, não, agora é mais, já tem tempo. Em 12 de outubro de 1492, Cristóvão Colombo descobria a América, que morreu acreditando ser a Índia, mas exatamente Cipango, Japão, como de sua época chamavam todo o continente asiático. Daí porque o continente ganhou o nome de outro navegador, Américo Vespúcio, que cravou em 1504 que não era Índia coisa nenhuma, mas um novo mundo. Em 1943, o artista uruguaio Joaquim Torres Garcia propôs um desenho América Invertida, um mapa que fosse assim, de cabeça para baixo, entre aspas, mostrando o mundo de outra perspectiva. E nós, o Sul, estaríamos acima, uma outra América possível, metaforicamente. Nosso norte é o sul. Não deve haver norte para nós, senão por oposição ao nosso sul. Por isso agora pomos o mapa ao revés. E então já temos a exata ideia de nossa posição e não como querem no resto do mundo. A ponta da América, desde agora, prolongando-se, assinala insistentemente o sul, nosso norte. Na verdade, não há razão científica para o norte estar no topo de todos os mapas. Foi uma decisão dos cartógrafos. Possivelmente levados pelo fato de que os grandes navegadores, como Colombo, se guiavam pela Estrela do Norte. E nem faz tanto tempo assim, como conta a matéria da BBC. Foi Gerardo Mercator quem, em 1569, fez um mapa mundi assim, com o norte em cima e o sul embaixo. Como era o norte quem mandava na Terra, assim ficou até hoje. Visto do espaço, nosso planeta não tem em cima nem embaixo. Como demonstra as fotos, né? Aquelas imagens da NASA e tal. A Terra gira. Então, uma hora o Sul está embaixo. Nós... Então, assim, não faz o menor sentido reclamar. Agora, se fosse para seguir o que Torres Garcia queria, o mapa mundi deveria ser assim, ó. Imagina o xilique dos bolsonaristas se tivesse, se o Márcio Pockmann tivesse colocado, além de tudo, o Sul em cima. Ia ter muita churumela, não ia ter, não, gente? Muito bom. É isso. Deixa eu ver aqui os comentários de vocês. Miriam Ramos, vira-latismo é uma desgraça. Maria Angélica Odibelli, quando era criança, a professora pegava o globo, girava e mostrava a localização do Brasil. Como foi importante para mim ver aonde meu país ficava, meu querido país. Maria Helena, não conhece o movimento de rotação? Não é verdade? Gil Cinelli, vai ser patriotário lá nos quintos. Sandra Dias, eu achei lindo o mapa. Leda Henrique, são burros. Rosimere Rocha, mapa é uma representação do espaço real. Podemos colocar qualquer lugar no centro. Inclusive, ensinamos em sala nossos alunos de sexto ano. Ensinamos a confeccionar o globo em uma esfera de isopor. Exatamente. Miriam Ramos, o globo põe na posição que quiser, só girar. Dá zero para eles, professor Girafales. André Luiz, bem que eu queria um mapa desse para botar aqui em casa. Na Tércia Marques, eu quero esse mapa. Vou pegar um para mim para botar de cabeça para baixo. Thelma Gil, o centro do mundo está em todo lugar, diria Milton Santos. Ah, que frase linda, hein? Frase lindíssima do querido Milton Santos. Solange Fonseca, não são burros, são impatriotas. Sou do tempo que se chamava gente dessa laia de entreguista. Maria Angélica Codibelli, quando mostrava para meus alunos, girava o globo e mostrava... Ah, eu já li esse aqui. Ivanildo de Deus, amei o mapa mundi com o Brasil no centro do mundo. Pockmann e sua equipe colocaram o nosso país num topo geopolítico soberânico. É fantástico.
Cleusa Nascimento, esse pessoal da Terra Plana, que lambe o rabo de gringos, vai entender que isso não altera nada? Bando de burros, cada um olha o globo na posição que quiser. Exatamente, Cleusa. Haroldo Lacha, pô, IBGE de Lula, que frase preconceituosa. Lula estuda e ele é que está com o IBGE. É muita ignorância dessa corja que não acredita na ciência. Alexandre Abel, como é que esses caras se auto-intitulam patriota? Mas não é, Alexandre? É ridículo demais, né? Não. E olha só, para a gente terminar aqui nosso programa, e o nosso querido Haroldo Lacha, que está meio borocochô, ficar alegre, e eu também, e vocês também. Ontem, eu estava olhando o Instagram e aí apareceu essa imagem do Milton Nascimento, quando eu era criança, colorizada, né? A colorizada, bota a primeira colorizada aqui. Olha que coisa mais linda, eu fiquei apaixonada, gente, que criança linda é essa, né? Que criança linda o Milton Nascimento. É numa página que chama Cores do Passado, eles colorizam fotos antigas de personagens e aí eles colorizaram essa foto do Milton criança. E ele é tão lindo, né? Os olhos lindíssimos. Agora bota preto e branco aqui. A foto original era preto e branco. Essa aqui eles pegaram e colorizaram. E aí o pessoal falou assim, ah, eu postei no Twitter falando que ele era lindo. E aí falaram, ah, gente, é porque a mãe dele também era linda. Olha a mãe do Milton, gente. Olha que coisa mais linda. Os mesmos olhos puxadinhos, os mesmos olhos puxadinhos. O Milton Nascimento, ele está com 81 anos, né? Assim como todos os nossos grandes cantores da MPB, está com 81 anos. Mas eu confesso a vocês que eu tenho um xodozinho pelo Milton, porque agora, né, nesse momento atual dele, porque ele se tornou um senhorzinho tão... Ele já sempre foi simpático, né? Mas ele é muito natural, né? Ele não tem nenhum... Ele é simples, acho que é isso. Ele é simples, a simplicidade dos vídeos dele me emociona, me dá alegria, né? Outro dia eu vi um videozinho dele que o filho falava assim... Dá bom dia, ele fazia bom dia, bom dia. Tão alegre, sempre sorridente, sempre amoroso. E aí eu peguei uns videozinhos dele para alegar esse fim de noite de vocês. Quando vocês estiverem se sentindo tristes, vão lá olhar os vídeos do Milton Nascimento. Que coisinha fofa. Coloca aí, Gui. Oi, tô com o pianinho agora? Não. Só um pouquinho. Tá aí do lado já, ó. Não, não vou não. Só um pianinho, toca o um pianinho para mim. Mas não custa nada. Não, não custa sim. É muito fofo, né? O filho pedindo para ele tocar piano e ele, não vou tocar não. Muito engraçado. E aí teve outro, coloca outro aí, Gui. Alô, pessoal das minhas redes sociais. Estou passando aqui para dizer que eu estou com muita saudade de vocês, que eu adoro vocês. Beijos mil. E bom domingo. Bom domingo. Amor de pessoa, né? Não. Lindo por fora e por dentro, né? E esse último aqui que eu vou botar foi do final do ano, ele desejando feliz ano novo, mas é tão doce que eu faço questão de mostrar. Eu não botei? Esqueci? Do vídeo do final do ano, Gui? É muito fofo. Oxi, esqueci. Deixa eu pegar aqui para o Gui compartilhar. Era o último. É engraçado, porque eu abri meu Instagram hoje e vi esse vídeo que eu quero mostrar para vocês compartilhado no meu próprio perfil. Acho que eu fiz isso. Compartilhei no meu próprio perfil e esqueci de mandar para o Gui, mas é facinho aqui, vou pegar, não são tantos, mas depois eu recomendo que vocês vão lá, Milton Bituca Nascimento no Instagram, tem no Facebook também, para quem não tem Instagram, tem esses videozinhos fofos, que ele, o filho dele que grava para ele, né? Ah, achei aqui, vou mandar aqui para o Gui, ele já vai subir para vocês, só para a gente terminar aqui, com um sorriso nos lábios, tá? Que é o que o Milton Nascimento sempre faz comigo quando eu vejo esses vídeos. Ele me emociona, me deixa... Opa!
Estou passando aqui para dizer não, que estou com muita saudade de vocês. Eu adoro vocês. É outro, Gui. Beijos mil. Acabei de te mandar o link. Deixa eu ver aqui os comentários enquanto o Gui pega. NL, linda mãe. Miriam Ramos, que fofo, não mudou a fisionomia adulto. Eliane Ferreira, beleza genética. Veranice Ferreira, bela mãe do Newton. Ana Paula Menezes, não mudou. Olha ele aí. Oh. Pode voltar. Feliz ano novo. Mais um ano juntos. Amor. Um beijo para vocês. Alô, pessoal. Muito lindo, né? Eu tenho um vídeo que eu não posso colocar aqui por causa dos direitos autorais, mas ele tem um vídeo dele que ele está vendo a novela Renascer, e aí toca a música dele. Ele fica tão alegre, ele fica tão alegre, não tem arrogância, sabe? Não tem aquela coisa presunçosa, não, pura simplicidade, puro amor, amor puro, Milton Nascimento. Longa vida, Milton Nascimento, tá? Você me faz muito feliz, seu Milton. Vamos lá, deixa eu ver aqui os comentários de vocês para a gente terminar. Cleus Nascimento, lindo Bituca. Eliane Ferreira, Milton é minha luz, minha vida, meu norte. Meu seu sul também, né, Eliane? Patrícia, aí, ali tem a essência de amor, Sinara. Milton é assim. Maria Angélica Odibelli, Milton Nascimento é lindo demais por dentro e por fora. Veranice Ferreira, adoro Milton. Ana Paula Menezes, oi, meu querido amigo André Luiz Anon, está falando com outra pessoa aqui. Patrícia, precisamos de momentos assim, momentos de fofurice, amor e carinho, sem dúvida, ainda mais numa sexta-feira à noite. Maria Angélica Codibelli, gosto muito do Milton Nascimento, que voz maravilhosa que ele tem. Rosilei Panzilac, eu amo o Milton. E o vídeo com o Fusca do pai dele, fofíssimo, são todos lindos. Espero que tenha funcionado aí para o Haroldo melhorar aí. Olha só, ele já está até cantando. Quero falar de uma coisa. Ai, vamos ouvir o Milton, gente? Vamos lá. E com esse alto astral aí do Milton Nascimento, eu encerro esse programão de hoje. Segunda-feira, às 11, eu estou de volta com Renato Rovai, Dri De Lorenzo no Fórum 11h30 e às 19h com o Brocô. Um beijo a todos e todas. Obrigado pela companhia. E não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Tchau!